Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo, obrigado pela presença, pela preferência, o carinho, essa simpatia sua que não tem onde mais caber, né, mano? De tão bom e gente boa que você é, por estar aqui com a gente. Velho, valeu! No vídeo de hoje, nós vamos mostrar a localização, como vocês já viram na thumbnail, né, tal, da sala secreta, vai, eu coloco secreto porque não fica muita vista mesmo não, mas é, na verdade é a sala da Górgona, ou melhor, a sala da Medusa, né? É um easter egg, né, desse personagem mitológico, e sim, cara, tá disponível aqui em Hogwarts Legacy, eu vou mostrar pra vocês, tá? Antes de tudo, eu peço pra vocês que, por gentileza, se possível, deixa aquele seu like, colabora com a gente compartilhando o vídeo, né, com quem você acredita que possa gostar do tema, isso é pra lá de importante, e vamos lá. Bom, primeira coisa, você precisa estar em Hogwarts, certo? Deixa eu arrumar essa câmera aqui aí. E o local de referência, mano, eu vou colocar aqui, ó, tá? No pátio da torre. Pátio da torre? Eu acho que é isso. Vamos lá. É aqui mesmo. É aqui mesmo. Aqui é um lugar que todo mundo conhece, beleza? É a saída de Hogwarts, tá? Lugar pra você se localizar aí. Entrando aqui, você vai direto pra essa porta. Direto, direto, direto. Entrou aqui, você tem essa danada aqui, aquela porta matemática, né? Se você não sabe como fazer, já tem um vídeo no canal explicando bonitinho, mas vamos fazer essa daqui. Ó, vamos lá. O número do meio é 22. Então 12 mais aranha, aranha é 8, certo? Então o número que fica faltando é o número 2, que seria o unicórnio, certo? Então vamos lá, aqui colocar unicórnio. Pera aí, não é unicórnio? Pera aí, deixa eu não fazer besteira, né? Olha eu me bananando aí também. Aranha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ah, é 9! É 9, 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 é 9. É 9, mano. Então é você aqui, mano. É o semi-inviso. E embaixo? Embaixo nós temos 9 o total. Então primeiro nós temos o unicórnio. 2. 2 mais 8, 10. Não, não faz sentido. Ó, 0. Perdão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 e 0, né? Deixa eu ver. Nossa, galera, eu tô fazendo tudo errado. Eu fiz um vídeo explicando e tô fazendo errado. É de 0 a 9. Então aqui já tá errado também, ó. A aranha é 8 mesmo. A aranha é 8. Então 12 mais 8, 20. Então 20 mais 2, então 0, 1, 2. Aqui não é o semi-inviso. Aqui é você. Um arpel. Agora tá certo. Agora tá certo. Eu me embaralho mesmo, cara. Eu pra conta sou horrível. Mas é isso, então vamos lá. Unicórnio. Unicórnio é 1. 1 mais... Deixa eu ver... 8. Então mais... Mano, isso aqui tá errado, velho. O unicórnio, galera, é 1. Porque esse primeiro é 0. Então, 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 7. 8. Cara, então aqui vai ter que ser unicórnio de novo. Caramba. É. Então tá certo. Eu achei que não podia repetir os símbolos, mas pode. Deu bom. Tá aqui, galera. Essa é a sala da Górgona. A sala de animais e um monte de coisa petrificadas que simbolizam aí, né? A magia da medusa, mano. Então, olha aí. Nós temos... Olha isso aqui, mano. Centauro. Vários animais. Tem até o Gandalf aqui, ó. Olha lá. Coitado Gandalf. Gandalf é foda. Mas parece, né? Leão. Um monte de estátua, cara. Que, teoricamente, né, foram petrificados por essa madame aqui, ó. Tá vendo ali? Deixa eu usar o Lumos. Lumos. Olha lá. Ficou melhor, né? Olha aí. A medusa, cara. A medusa. Vamos primeiro dar uma olhada no que tem de mais aqui. Uma coleção de mesa. Um traje. Revelio. Olha lá. Uma pintura a óleo... Retrato da Górgona, né? Uma pintura a óleo de uma bela Górgona e seu pretendente, cujos olhos são evitados conforme ele se abaixa para beijar sua mão. Quem se apaixona por uma medusa, né, mano? Você tá maluco. Dizem que o artista que pintou isso acidentalmente olhou para ela quando entregou a pintura e agora é uma estátua de pedra em um jardim na Grécia. E o mais engraçado, né, de tudo isso aqui, é que se você interagir com o quadro... você é petrificado, cara. Olha isso. Bem legal esse easter egg, né, cara? Olha lá. Finite. Cara, isso é muito legal. Isso é muito legal. Olha lá. Tá aí. Tá aí, cara. Você sabia disso? Você tava ligado nessa sala? Ainda não. Enfim, mano. Ah, eu acho que o cara virou pedra também ali, não virou não? Olha lá, eu acho que o cara virou pedra também. Bom, comenta aí se você já conhecia. Caso não, vai lá. É bastante legal, velho. Achei bem interessante esse easter egg. Eu realmente não conhecia. O pessoal comentou comigo. Eu fui atrás, descobri onde era. E agora eu tô gravando pra vocês. Beijo no coração, sucesso. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.